Vale, también, también. Işgal. Maldito. Pega nojo. Nossa. Sabia, mano. Escreve play, mano. Que vem nas minhas costas. Fazer uma troca aqui, ó. Ele me dá a carteira. Você me dá uma machadada. Eu te dou isso aqui. Achei que tá só de pistola. Me viu. Pra direita, foi pra esquerda e foi pra direita. Deu um headshot, mano. A arma dele, como é que ficou? A arma dele nem entendeu nada. A arma dele, coitada aqui, nem entendeu. A arma ficou sem entender, ó. Caralho, o Skev tá aqui. Ah, meu Deus! Eu não vi o Skev! Olha o outro vindo ali. Eu tenho que entregar a missão, mano. Os caras estão dificultando a minha vida para entregar a porra da missão. Tem mais play vindo aí agora. Puto! Que foi? Que foi? Que foi? Qual o seu problema? Qual o seu problema? Tu não queria vir aqui? Não queria vir? 3 segundos! Pra matar esse filho da puta que tá vindo aqui. Porra, vi o juiz! Me viu, mano? Só pra gente... Errou, otário! Vai dar um miau ali pra mim, se eu tivesse perguntado. Ele tô de disparo, muito obrigado. Tentando me achar? Tá tentando me achar?
Tá atirando ainda aí? Não achou ninguém? No mato? Ele tava ali, mano. A não ser que ele spawnou perto da marca de aqui. Ah, ele tá correndo ali, ó. Não morreu. Tá nervoso, emocionou? Ficou emocionado, jovem? Matou, vem conferir. Como é que ele não morreu nessa rajada que eu dei primeiro ali? Eu não sei. Vai querer correr por trás do trem, né? Não vai tentar correr por trás do trem. Ele deve estar com alguma coisa muito bom pra estar com esse medo todo. Mas como ele não morreu, mano, não sei. É porque a munição que eu tô também é uma bosta. Passando ali, ó. Irmão. A Black Friday não acabou, tá indo embora por quê? E as ofertas? E as ofertas? Estão voando aí. Como assim? Sei que esse loot não foi mal. Desculpa, peço perdão pelo vacilo. Acabou a munição. Era play chave, mano. Isso. Tá? Tá ligado. Quase que eu fui formadinho também. Será que ele morreu? Não morreu não, tá ali, ó. Meu amigo, tem que apelar pra... Ele não tava me vendo. Essa foi a minha sorte. Come on, Martinho! Nossa. É o Skev Boss, né? Вон он, вон он, блядь! Ебать его! Вон он, сука! Тадит! Хотел бы ты рад. Ah, eu matei o outro. Matei não. Tava vivo ainda. Dá pra atirar por cima também, se eu quiser, assim, ó. Agacha, tá ligado? E atira por cima. Também dá pra atirar.
as mecânicas do jogo realmente são muito boas. As coisas que, tipo assim, diferenciam o game, tá ligado? Parem com isso, Pernas pra que te quero. Caralho, os Kevin spawnou aqui. Dois. E é sacanagem. Ah! Ah, mano, eu tomei dois de dois, velho. Não, tá de sacanagem. O Skev spawnou ali, mano. Tu viu o Skev aparecendo na minha frente? Apareceu um Skev. Aí eu fui atirar, tinha dois. Aí eu fui olhar, já tinha outro correndo me flanqueando, mano. Porra, tomei do lado, óbvio. Na verdade, eu tomei do lado e o outro me atirou pela porta. Ele me atirou pela porta, literalmente pela porta. Ele atirou pela parede. É foda. Deixa eu dar um mijão de novo. Eu não vou nem falar nada que a arma travou, hein. Caraca, tem muito. Enemy spotted. Okay. Confirm. Não dá, cara. Não dá, velho. Tem como, cara. Como que eu faço? Não dá. Ah, velho. Que raiva, mano. Eles vêm